Aí, mano, você não tem rolamento aí não pra me emprestar ou dar? Foi então, ó, calma aí. Justo. A gente olhando aqui, ó. Só falar o que você precisa, ó. Tem parafuso de base, espigão, borrachinha, parafuso, rolamento também. Usar de estilete, ó. Rolamento. Rodinha, ó. Mas não fala pra ninguém que foi que te passei, essa rodinha não, é maneira, hein? Valeu, valeu, valeu. Ô, oh, meu rolamento. E aí, beleza? Tá muito tempo aí? Ah, cheguei tem uma meia hora já. Dá um rolezinho. Ah, beleza, deixa eu ver. Caraca! Aí, você falou só aqui. Mano, como assim? Calma. Você acabou de chegar. Tá muito calor, mano. Aí, mano, tô usando essa rodinha aqui, ó, pouquinho tempo. É? Qual a marca dela? É, Bones. Ah, é boa, mas assim, eu tenho uma, cara, que é essa aqui. Essa aqui é de gel. Ela é a marca Super Skate Super Flyer. Caraca. É bem melhor. O cara da loja disse que é a melhor que tem. Comprei lá na loja de surf ali. E meu truque também. É Independent? É esse mesmo. Qual é o material dele? É de adamantium? Esse aqui é de adamantium. Cara, eu acho que é de ferro. Comprei na mesma loja. Não, ferro não. É, ferro é. Mais ou menos, hein? Você tá ligado aquele fidget spinner de 300 reais? Então, é aquele rolamento. Comprei 8. Aí botei 2 em cada roda. Cara, esse rolamento aqui, 1, 2, 3, 4, tem 8 bolinhas só. Não é o melhor que tem. O melhor que tem é esse aqui, ó. Esse aqui são tantas bolinhas que não dá nem pra contar, ó. Você tá vendo bolinha aqui? É esse daqui, ó. Essa quantidade de bolinha aqui, ó. Roda tanto que parece que até já parou. É o melhor que tem. O meu é o melhor que tem, cara. Eu compro só as melhores mesmo. Agora, essa camisa é maneira. É? Mas essa aqui é o puro poliéster. É o mesmo nome? Não, mas a minha é melhor. Certeza que a minha é melhor. A sua não parece ser da Asphalt, não. A minha parece. Os meus olhos embicam bem mais do que os seus. Sabe por quê? Porque a minha lixa é de um material diferente que a sua não é. Qual é o material da minha lixa? Cocô. Pessoal, finalizando mais um tipo de skatista aí pra vocês, espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, já sabem, clica no gostei. Se você é novo aqui no canal, se inscreve aqui embaixo. Clica no sininho pra acompanhar todos os vídeos, não perder nenhum. E aquela promoção que a gente tava fazendo no Facebook, a gente decidiu mudar, a gente vai fazer no Instagram. É só você assistir lá o teaser, marcar 3 amigos, curtir e é isso, já tá participando. Óbvio, tá seguindo a gente, que a gente vai estar sorteando. Toda semana, dos vídeos que a gente postar, vai estar sorteando pra concorrer uma camiseta da Asphalt. Então é só ir lá no Insta, a gente vai deixar a publicação, o link da publicação aqui na descrição do vídeo. Então você vai clicar na publicação, vai marcar 3 amigos, vai seguir a gente e é só isso. Você vai estar concorrendo já. É isso, valeu.